agora e não perca tempo. Tudo isso? E se eu não quiser mais ter amigos? Você que sabe. E se eu não quiser ser grande? Você é quem sabe. Você que sabe, você que sabe. Eu não sei de nada. Droga. Ficando frio.
brasileira. Tanto faz. No final, é tudo a mesma coisa. Bem, já que alguém interrompeu meu sono com uma maldita música, vou procurar algo apetitoso por aí. Você viu algo apetitoso por aí? Não, não vi não. Caso contrário, eu como você! Que leão mais maluco? Se eu ajudá-lo a conseguir,